Ministra Saúde Odete Freitas Belo hatou posição ne ba jornalista Sira e a Parlamento Nacional ha foi em audiência ho Comissão F e a terça ne. Governante ne afirma Matevian Armindo Borges identificado positivo COVID-19, tamba ne tem que halotu e regra ne be estabelece ona ba COVID-19, ma be carik líder resistência que irá la Xanana Guzmão la fo fatin, ministra Saúde ne fo confiança ba chefe governo Tauro Matan Ruak atu resolve assunto refere. Los, qual é a competência lá? Tamo quando itare, quando atare lo los, la la ok ne, assunto mate ona, ministra Saúde nunca trata, eh? Nee, normalmente social. Dat gaat over social, maar trata. Maar bij assunto COVID-19, en zo in jouw dien. Assunto COVID-19, nee, wat is de pandemie? Nee? Pandemie, nee, bij me, kaula oost, dat doen die ministerie dan bij, nee, nee. Maar bij ministerie het dood, hamuduk, dat resolve assunto, nee, tama nee, het laos asoor, ema, nee, bij mij. Het asoor, sio, shanana. Nee, nee, dat ding resolve, se ami, hanesa ministro, ami la bele resolve, nee, ia ema, nee, bij me. Autoridade não vem mais Ashley, o Bela resolve. E lá e há problema, e também não vem mais lá Bela resolve. E tem o primeiro-ministro, é? E tem o primeiro-ministro, e tem os governantes, e os audit mat, por decisão. Enquanto Matevian Armindo Borges sacou is e Hospital Nacional Guido Valadares e a domingo Lawrence Nolores em Ida Fulan Abril, né? Tamba moras complicado no identificado mosque positivo COVID-19. Fátima Pereira e Lugaio, ZMN.